Bom dia a todos. Me permita, primeiramente, cumprimentar a mesa em nome da nossa presidente, diretora Yara Migon, os demais diretores que nos acompanham hoje, principalmente as autoridades aqui da região de Santa Maria e região, que são muito importantes, são pessoas abnegadas, voluntárias, que estão sempre à disposição aí, ampliando e diminuindo cada vez mais as distâncias entre o Cresci e os corretores de imóveis. Então, meu muito obrigado a todos vocês, com certeza são muito importantes aqui na região. Hoje vocês passam a fazer parte dos mais de 42.300 corretores ativos dentro do estado do Rio Grande do Sul, aproximadamente 37.300 pessoas físicas, em torno de 4.600 pessoas jurídicas e aproximadamente 650 estagiários. Na região de Santa Maria, a delegacia de Santa Maria, ela compreende uma série de municípios, dentre os quais Caçapava do Sul, Dilermando de Aguiar, Dona Francisca, Forniqueiro, Itaara, Ivorá, Jari, Quevedos, Restinga Seca, a própria Santa Maria, São João do Colésio, São Martinho da Serra, São Pedro do Sul, São Sepé, Silveira Martins e Turupi. Todos esses municípios fazem parte da delegacia de Santa Maria. Então, com certeza, é um total hoje de 1.880 profissionais atuando dentro dessa região, sendo 1.706 pessoas físicas, 167 pessoas jurídicas e 7 estagiários. Então, isso demonstra o tamanho do mercado que os senhores e senhoras, a partir de agora, passam a adentrar, passam a frequentar e, principalmente, passam a fazer diferença na vida dos seus clientes. Passarão pelas mãos dos senhores e senhoras, muitas vezes, economias de uma vida inteira. Muitos clientes comprarão mais de uma vez, indicarão a sua família, amigos, né, familiares, conhecidos para comprar e adquirir um imóvel com vocês, mas muitas vezes passarão por vocês economias de uma vida inteira de clientes que comprarão uma única vez. Então, levem a sério, sigam à risca o que diz o juramento que vocês agora há pouco leram, porque com certeza é uma profissão muito digna, uma profissão que faz a diferença na vida das pessoas. É a realização de um dos maiores sonhos que o ser humano tem hoje, que é a moradia, que é a sua casa própria. Então atentem-se a esses procedimentos e sigam à risca todos os preceitos para que com certeza vocês tenham vida longa dentro do mercado imobiliário. Gostaria também de passar a todos algumas ferramentas que nós criamos na nossa gestão. Hoje nós já estamos no nosso terceiro mandato, fomos reconduzidos com mais de 70% dos votos da categoria, então isso muito nos dignifica, mas com certeza nos traz muita responsabilidade, cada vez mais inovarmos, criarmos e trabalharmos em cima das ferramentas tecnológicas hoje que estão dispostas. Gostaria de passar, então, o que nós temos através de um aplicativo chamado e-corretor. Vocês podem baixar através da plataforma do Play Store, tanto no sistema iOS quanto Android, permite os senhores e senhoras a baixar a credencial de forma digital. Então, uma credencial ecologicamente correta, sustentável, não fica para trás de nenhum dos principais documentos de identificação, tem fé pública e vale como identidade em todo o território nacional. Então, utilizem-se dessa ferramenta, não tem custo nenhum, vocês podem trocar a forma em qualquer momento, vocês podem colocar as qualificações que terão no decorrer da profissão, seja o tecnólogo, seja o gestor, a nível superior, do próprio CNAE, que é o Cadastro Nacional de Avaliadores Imobiliários, que hoje no mercado esse curso gira em torno de R$ 1.500. O Cresci fornece de forma gratuita esse curso, certifica, qualifica e inscreve no CNAE, habilitando os senhores e senhoras a fazer as perícias judiciais. É um grande nicho de mercado, com certeza vai enriquecer muito o portfólio de serviços que vocês vão oferecer a seus clientes.
Também gostaria de passar uma nova ferramenta que nós criamos, que é uma reivindicação muito grande dos corretores, que é o mural de oportunidades. O que vem a ser um mural de oportunidades? É uma aba disposta no nosso site para colocar e dispor vagas de oportunidades para os corretores de imóveis. Então, os donos de imobiliária, os corretores autônomos, podem dispor vagas gratuitamente no nosso site, com abrangência em todo o estado do Rio Grande do Sul. Hoje nós temos por volta de 35 vagas dispostas à disposição para verificação aí em torno de corretores, agenciadores, avaliadores, tudo que engloba o mercado imobiliário pode ser disposto de forma gratuita no nosso site. Gostaria também de passar a todos que tenham orgulho de dizer que são corretores de imóveis. Tenham orgulho, por exemplo, de marcarem as fotos que nós fizemos questão aqui de tirar do celular. Marquem o Cresci, sigam as redes sociais do Cresci. Hoje nós temos um engajamento no Instagram em torno de 12k e no Facebook em torno de 18k de engajamento. Então isso demonstra aí que as ferramentas digitais vieram para ficar e fazem a diferença hoje, tanto na prospecção, quanto na divulgação e na exposição dos seus feitos, das suas vendas, do dia a dia do profissional corretor de imóveis. O Conselho faz questão de estar aqui ao lado do corretor de imóveis, de chancelar, então ative ali a notificação ali das redes sociais, que com certeza as informações chegarão de forma instantânea a todos vocês. Gostaria também de passar a todos que, no momento que forem a Porto Alegre, sintam-se convidados a nos visitarem na nossa sede, na Rua Guilherme Alves 1010, próximo ao Cupom da Ipiranga. Nós teremos o maior prazer de receber os senhores e senhoras, mostrar todas as dependências do Cresci, mostrar como funciona o Cresci, afinal de contas o Cresci é a casa do corretor de imóveis. Tudo que é pensado, planejado, executado por essa diretoria e por todos os nossos representantes espalhados em todo o estado do Rio Grande do Sul é pensando única e exclusivamente no profissional corretor de imóveis. Desde as ferramentas digitais, desde a qualificação profissional, tudo que engloba o avanço e a tecnologia para que a profissão seja muito importante na vida de cada um dos senhores e senhoras, o Cresci vai estar atento e vai estar incansavelmente colocando à disposição dos senhores. Nós estamos aqui junto com a nossa delegacia, que é uma extensão do nosso Cresci, da nossa sede, junto com todas as delegacias também físicas que nós dispomos no interior do estado, com uma série de alternativas, uma série de benefícios que a nossa presidente depois vai detalhar. Isso é pensado com muito carinho, isso é escutado muito junto aos corretores, isso é temperado aos elogios, às críticas, nós crescemos também com as críticas, mas nós estamos aqui com a intenção de acertar mais do que errar. E com certeza já estamos aí há 3 gestões e acredito que estamos fazendo a coisa certa. Gostaria também de deixar uma mensagem para todos vocês. Né? Para mim é muito importante porque eu sou filho da terra, nascido em Santa Maria, então sinto muito orgulho quando retorno aqui na cidade. Eu estava comentando aqui com corretores antigos aqui. Eu, esse ano, estou completando 31 anos de mercado imobiliário. Né? Eu cresci 13.755. Então, com muito orgulho, meu pai também foi corretor de imóveis, foi diretor do Cresci também. Então, para mim, é muito gratificante estar aqui presenciando e participando dessa solenidade de entrega de credenciais. Com certeza nós já estamos aí no numeral acima de 75 mil, o número de profissionais corretores de imóveis. O Cresci é único, né? Então, profissional, ele vai ter o número do Cresci, então a evolução do Cresci é contínua, mas nós temos hoje em torno de quase 43 mil ativos. Então, gostaria de deixar uma mensagem para vocês. Nós nascemos, nos desenvolvemos, crescemos, mas o mais importante, o mais bonito nessa viagem chamada vida é o legado que cada um dos senhores e senhoras irão deixar. Então sejam protagonistas das suas histórias, façam a diferença na vida das pessoas, sejam realizadores de sonhos, porque não heróis de seus clientes. Parabéns a todos, sucesso e não esqueçam, imóvel só com o corretor de imóveis. Abraço a todos.